R$100. Eu vou fazer algo com essa nota e no final eu vou dar ela de presente para você. Mas escuta bem, quanto vale essa nota? E se eu fizesse? Quanto vale ela? Ela não perdeu o valor por estar dobrada? E se eu fizesse? Você quer ela assim mesmo? Ela não perdeu o valor? E se eu fizer isso com ela? Ela não perdeu o valor? Ela continua valendo R$100? Assim é você para Deus. Assim é você para Deus. Não importa o quanto as pessoas te pisam, não importa o quanto as pessoas te humilham. Não importa o quanto as pessoas digam que seus sonhos são grandes demais. Não importa o quanto você já foi humilhado na vida. Deus te ama da mesma forma. Ele é apaixonado pela tua vida, como você é. Às vezes você acha que você está amassado demais, que você foi pisado demais, que você foi humilhado demais, e que por isso você não tem valor. Mas Deus é apaixonado por você e o valor nunca foi perdido.